Oi, gente. Ela mandou um tá porque eu tava falando umas coisas com ela. Foi de ontem que eu falei com ela. Vou começar com ela. E aí, gente, eu vou trollar porque ela é minha melhor amiga. E aí eu vou falar que eu não quero mais conversar com ela. Ela é muito minha melhor amiga. Oi. E aí, gente, eu vou trollar ela. Vou trollar ela. Vou falar assim. Ô, Tawane, eu preciso falar uma coisa muito séria com você. Tá bom? Aí não vai, gente. Eu tenho, não, você assim, eu posso, com dois S, posso falar uma coisa para você. Não sei, sei se você você vai não se outra coisa. Primeiro vou mandar uma carinha pra ela. Eu não posso. Ela me chama de Mix, tá bom? Eu não posso mais falar com você, Mix. Gente, eu não sei porque ela me chama de Mix, mas nós chamamos a outra de Mix. Eu não posso mais falar com você, Mix. Com um coraçãozinho triste, quebrado, né, gente? Claro. Porque sim, não posso falar para você. Vamos ver, gente, o que vai dar. Mas, opa, mas eu não posso. Já teve. Minha mãe falou que não é para eu
você. Minha mãe falou que não é para eu falar com você. Mas... ai, meu Deus. Vou bugar. Ai. Eu não sei. Ó, gente. Gente, eu tô se tremendo porque ela é minha melhor amiga. Não... Mas é o único jeito que tem. Eu tenho que trollar ela porque ela assim, sei lá, gente. Eu tô gelada já. Aff, a Laris. Gente, eu vou pausar aqui. Quando ela responder, eu volto. Ela respondeu já, então peraí. Tá, beleza, então. Ela tá triste, gente. Ela não quer responder. Tá digitando. Me dá uma carinha aqui, né? Trollada. Ela é trollada. Trollada. Ó, mandei errado, gente. Desculpa. Ela tá brava, gente. Colocar. Nós escreve pelas mensagens, tá? Oh, caramba! Desculpa, mix. Manda. Você também perde tempo com isso, mix. Ela tá brava, manda. Oi. Para os povo do cadê? YouTube. Gente, ela tá muito brava, Mix. Você também perde tempo com isso, Mix. Ah, filho. Ela tá brava. Ai, meu Deus. Ela tá brava, ela tá puta da vida, gente. Ela tá brava. Tá digitando. Manda
o povo. Ela saiu, gente. Ela tá muito brava. E aí, gente, então é isso, gente. Acaba por aqui. Beleza por ter assistido o nosso vídeo. Ela tá muito brava, gente. Olha as conversas. Ela tá muito brava. Então tá, tchauzinho.